E aí galera, tudo bem com vocês? Meu nome é William Lima e esse aqui é o meu canal de jogos E sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, pois é Cara, o vídeo de hoje tá sensacional, porque Eu reagi ao trailer do GTA junto com meus amigos e o pessoal que tava em live Porque foi o seguinte, no momento que eu tô postando esse vídeo O trailer oficial do GTA era pra ter saído, galera, no dia seguinte No caso, amanhã Sendo que aí o trailer saiu no momento que eu tava fazendo live jogando GTA 3 do Trilogy, né? E aí me avisaram na live: o William corre que vazou o GTA 3 e a Rockstar Games resolveu é, enviar, é, enfim, enviar o vídeo logo e adiantou o vídeo e tudo mais, e foi uma loucura. E aí eu fui reagir muito doido, mas enfim, é isso. Espero que vocês gostem desse vídeo, da minha reação de tudo, os pontos que eu achei junto com a galera, né? Que tá bem crucial os detalhes. E é nóis. Bora lá. sai um novo trailer do GTA ao vivo. Primo, o que é que houve? Por que que saiu... Saiu antes do horário o GTA. Alguém tu sabe por que, que saiu antes do horário, primo? Por que que sa... porque vazou? Meu Deus, vazou o, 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 o GTA ao vivo. Obrigado, velho, por ter me avisado. Sério, obrigado. Então, bora lá, gente. Vem aqui o um novo trailer do GTA. Eu espero que o áudio esteja legal. Eu não sei se vai estar tá muito alto ou baixo. O áudio tá bom? Tá bom, então beleza. Então, bora lá. Conferir o novo GTA, galera. Ao vivar. Você tava jogando agora o GTA 3. Nossa! Le... Lembrando que eu não posso deixar o vídeo todo. Eu vou ter que dar umas pausas tipo agora, assim, tá, gente? Porque senão eu posso receber direitos autorais. Então eu sempre tem que estar reagindo, tá? Só para vocês dizerem, filha, deixa passar. Eu tenho que reagir, se não vou receber direitos autorais. Somente a trilha sonora, né? Que eu já tô achando que vai ter direito. Vai ter direito, não. Não tem? Será? Lúcia! Olha o nome da mulher. Você sabe por que está. Azar, eu acho. Será que isso já é o grafo? Abaixa a música. E é isso, é, beleza. Ó! Ó! Tá, isso daqui parece, sabe o quê? Vou, vou, eu vou chutar logo de cara, gente. Isso aqui parece total Vice City. Total o, o, o GTA Vice City. Vibes muito Vice City, velho. Rockstar Gamers Presents. Olha isso! Se isso aqui não for vibe Miami, cara, pra quem não sabe, os apartamentos Miami são assim, tá, gente? Total locação de praia. Yee! Aí, ó. Tá. Eu acho que isso aqui já é o trailer do GTA, mas já tô observando aqui uma coisa. Eu acho muito difícil que no GTA tenha tantos NPCs assim, ó. Essa praia lotada, tudo isso. É bem provável que no jogo em si isso tudo aqui seja bem menos. É bem provável, não tem como. Até pra não ficar uma poluição muito grande na gameplay. Mas beleza vocês viram um pinte ali <laughs> tem até um pinte ali velho do que é pitbull tem uma cachorra yorkshire com pinte se você encostar um dedo nela você perde a mão e a cabeça junto olha isso velho eu quero eu queria ler a placa ali ó olha a placa não dá para ler não... mesmo que eu tente aqui ó Kelly se v... vai se cire mano aí Porto vai então é focado muito não vai se cire muito neon também, ó. Cara, muito da hora. Tá, isso aqui não faço a mínima ideia. Oh, make it rain. Faça chover. É claro que é em Vice City. Como tu não sabia? Eu não sabia! É a minha primeira vez! Eu não sabia! Ah, gente! Ah, eu não sabia, pô. Por isso que eu tô deduzindo aqui. Não sabia! Cara, vai, beleza. Olha os caras aí. Olha isso, gente. Eu não sabia que era focado em Vice City. Olha, opa, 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 opa. Olha só, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Só por os carros já dá pra gente saber de que época são. É uma mistura, tá, esse carro aqui é antigo, mas só por esse poste aqui, ó, creio eu que é no mínimo em 2010, velho. Já é uma época bem mais atual com cerveja. Esse daqui é um poste, eu acho que é o Spider, não vou lembrar. Tem ali, ali embaixo também tem uma cara. Cara, se tiver esses carros aqui vai ser muito da hora. Eu só espero que é atual, boa. Porque esse carro aqui é antigo, tá? Mas aí, tanto faz. Mas esse daqui, ó, esse esse Porsche aqui e aquela Lamborghini aí, eu conheço de cara. Eu só espero que a jogabilidade dos carros sejam um pouco melhores em questão da física do que o do 5. Porque eu acho do 4 muito legal, mas não, mas dava para melhorar ainda. Espero que na do 6 agora fique muito boa. Cara, tá muito legal a galera andando, ó. Mendigo na rua ali com um sapo, sei lá, no ombro. Tome festa, balada. Tá. Uma coisa que eu acho legal e ao mesmo tempo não tão legal é que se o mapa for assim, ele vai ser um mapa grande. Isso não tenho dúvida. Mas provavelmente ele vai ter uma boa área que você não vai poder fazer muita coisa. Tipo isso aqui, ó: só mar, oceano e terrinhas ali e pronto. Tipo, é um mapa grande que não vai ter muita coisa. É literalmente, sei lá, a galera fala muito do Red Dead. Red Dead 2. É um bom jogo, tal, tal, tal. Concordo. Mas o mapa ele é grande, mas não tem muito. É igual o GTA 5, que é maior do que o San Andres, Mas o GTA 5 uma boa área. Acho que vai ser duas vezes maior do que o do GTA 5. É o GTA 5, ele é grande, mas é uma boa área do GTA 5. É uma área entre aspas inexplorada, vamos dizer assim, que é só montanha, vegetação que não tem todo aquele glamour de muitas cidades, muitas coisas diferentes para ver, o tempo todo igual GTA San Andreas. Mas, ainda assim, é um baita jogo que com certeza em cada parte disso aqui vai ter missãozinhas para você fazer. Ó? <laughs> oh. Aí, ó. Isso aqui não vai ah, beleza. Vai se ah, gente. Então o GTA vai se chamar Vice? Só Vice, velho. Já vazou o um mapa do GTA. Tu pode comparar os dois mapas depois. Sério que já vazou? Eu não sei se pode mostrar. É só Vice, só Vice. Eu, não, é, eu nem sabia que o jogo era focado no Vice City. Só fui deduzindo do que eu, que eu vi isso aqui. Eu não sei se vai poder também mostrar é, os mapas. Porque, se puder mostrar aí, se vocês arranjarem aí, é GTA Vice! <laughs> Vice! É GTA Vice! Bora lá! Olha aí a galera curtindo! Mano, o cara, do nada, os caras tirando o jacaré da piscina O pior é que nos Estados Unidos, tem uma região lá em Miami mesmo E tem muito jacaré, isso é real, tá galera? Tem muito jacaré em uma região lá, se não me engano é em Miami ali Muito jacaré mesmo, então, bem provável Aí ah, é o funk do Brasil E nós, olha isso do nada, botar aqui um Velozes e Furioso desafio em Tóquio, cara. É porque Vice representa Miami, por isso cheio de jacaré. Ah, entendi, gente. Entendi, velho. Ah, é porque agora que eu lembrei. Nossa, sou muito burro, perdão. É porque o GTA, ele tem os um nome da cidade trocado, né? Ele... ele... Se inspira em uma cidade real, mas troca o nome. Igual o carros, né? Os carros do GTA, para quem não sabe, o GTA, todos os carros têm nomes diferentes, não tem um nome real. para eles não pagarem direitos autorais. Eles têm dinheiro, óbvio, para sei lá, pegar uma marca do carro da Nissan e botar no GTA. Mas é porque eles não querem. Eles preferem fazer tudo deles original. Mano, achei muito linda a animação das bundas e perdas. Olha aí. Mas é. Eu, eu acho, eu, eu desconfio muito que, ok, os gráficos pode ser, mas eu acho que as animação não vão ser bem perfeitas assim, não. Olha isso, não, olha esses cabelo não sei, velho Eu não duvido, mas eu espero de verdade, vai. Só o que eu espero de verdade, que a jogabilidade dos carros sejam boas. Não precisa ser um Forza da vida, um Nitro, for... cara, só que sejam melhores do que os cinco boas mesmo. Que nossa, vai ser um... muito da hora vocês melhorarem. Ó, o jacaré de novo, velho. Meu Deus do céu. Aí, ó. Aposto que vai sim. O Rockstar não perca nisso. Vai ser melhor que o Red Dead 2. Caraca, velho. Mano, eu tô muito ansioso. Sei que eu não vou jogar nem tão cedo, porque eu não tenho condições de comprar esse jogo. Não tenho. Simplesmente não tenho, velho. Não tenho. Aí, bora lá. Gente, não esqueçam aí, por favor, de dar um like. De novo, o jacaré. O protagonista desse jogo aqui é o jacaré. Beleza. Ó, só a galera entrando... O Juninho foi roubar cuscuz no posto de gasolina uma, uma e meia da tarde. Ó, vai jogar assim. Vazou eu correndo. O Juninho roubou cuscuz no posto de gasolina uma e meia da tarde. Ó, ó, ó o Juninho, ó o Juninho. Meu Deus do céu. Véi, é uma cidade de loucos. É isso. Não que os Estados Unidos não seja, ou seja, não sei, né? O Miami... Véi, mas, mas pô, tá muito exagerada a loucura aqui, né, véi? Parece que todo mundo é drogados da vida. Ó esse cara, olha isso. Olha esse véi, véi, o véi de tanguinha, mano. É, mano, as animações tão linda Isso é in-game, poxa, será? In-game, pra quem não sabe, como o próprio nome tá dizendo, né? É o... dentro do jogo, próprio jogo. <laughs> a ah, beleza, o cara tanguinha ali, aguando as plantas. Beleza. Cara, não, não tem como, tá muito bonito, velho, tá muito bonita a, a, as expressão tudo, é muito suco de Miami, não, eles, suco não, eles pegaram a garrafa d'água tudo de Miami, velho, e eu não sabia que era Miami nem nada, só, f... Eduardo tá aí, ó, desde o início, aí, ó, o Mário e Eduardo, pra quem não sabe, até o, o, os Karen colocaram, como assim os Karen? A beleza. Essa véia representa as Karen do, dos Estados Unidos. Karen são aquelas mulheres que surtam do nada. Entendi, as Karen. Beleza, maluco. Galera, por favor, não se esqueçam de dar um like e de se inscrever aqui no canal se não for inscrito. Bebeu uma aguinha aqui. Cara, tô muito emocionado, velho. Mas é isso, vamos lá. Olha Aí, ó. Agora. Confessões escrita em tinta. Vocês podem ver que ele é focado em Miami, porém é como se fosse uma cidade. É... Me fugiu agora. Sei lá, uma cidade do México, por exemplo. Que olha só as legendas que tem aqui que é in-game, né? As legendas em, em espanhol, né? Confessão escrita. Então terá uma. Uma coisa aí. Nos Estados Unidos tem muitos canais de TV em espanhol. Ah, disso eu não sabia, né? Que eu não moro lá, mas eu não sabia. Mas é beleza, quem, quem manjar aí, olha, velho. A galera andando. Não, não sei o que tá acontecendo, mas uma coisa é certa: nessa cidade aí é um casal a Lúcia e o marido dela. Como é o nome do marido dela? A Lúcia e o marido dela. Agora, o marido dela, não sei quem é. Né, Irineu. É, ah, aí sei lá. É, o marido dela é, sei lá, Joãozinho das Castanhas, pronto. Lúcia é o Joãozinho das Castanhas, o casal. Eu achava que eles eram irmão, irmãos. Achava que eles eram alguma coisa. Mas não achava que era um casal. Mas, pô, se a gente puder jogar com os dois. História do GTA, eu tenho certeza que vai ser boa, velho. No mínimo, sensacional. Mas o que eu mais prezo é que esteja legal a jogabilidade dos carros a física um pouco mais só a qualidade gráfica um pouco melhor tá bom velho e que pelo amor de Deus velho que esse jogo saia bem otimizado só não, não só isso que eu peço só só otimizado velho se eu acho que não vai sair cagado velho porque ultimamente não que a Rockstar né tenha trazido jogos mal otimizados longe disso mas que traga um jogo decente bem legal otimizado porque ultimamente tem muito jogos saindo mal otimizado aí ó esses cara aí como uma equipe aí ah, aí ó ah mas não não é os dois personagens não cara isso já é em game mano cara a expressão tá muito legal ok não é o eu vi Ai, eu vi golfinho e tubarão são eles como assim golfinho e tubarão mano um bilhão investido William. o Hilda tá dizendo se sair mal otimizado é sacanagem. Não, pelo amor de Deus, véio. Se sair mal. <laughs> um bilhão é muito dinheiro. São os casais. Cara, isso já é in-game, pô. Porque se for. Olha o detalhamento das coisas. Olha isso. Detalhamento das garrafas, por exemplo. Se isso for em game tá? Se não for só uma cutscene exagerada. Se o jogo não tiver downgrade, né? Olha o detalhamento das garrafas que tem aqui. E os... a luz refletindo em cada garrafinha, ó. Tá? Tá muito bem feito. o okay, que que não é o um melhor jogo maior gráfico, mas como eu sempre costumo dizer, gráfico não é tudo. Minecraft tá aí pra isso, né? Minecraft é um dos jogos mais jogados e não tem gráfico. Mas enfim. E aí, ó. Galera andando. Ah, são esses dois? É esses dois aqui. O GTA e T downgrade não combinam, né? frisa no cabelo dela. Deixa eu ver o que é que tem no cabelo dela. Pera aí. Deixa eu voltar aqui pra dar uma zoiada. Sim. Não, não, não. Ah, mas aí, gente. O cabelo eu nem vou. Eu nem vou falar muito do cabelo, por quê? Tem um joguinho aí muito legal chamado Lara Croft, Tomb Raider. Eu não sei qual é, eu acho que desde do, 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 de quando eles fizeram o reboot, né, da trilogia, que eles trouxeram a nova tecnologia muito bonita do cabelo, né, dos fios do cabelo, que eu achei fantástico na época que lançou. Então é. Quase meio que provável que os cabelos já ia ficar muito legal, né? O cabelo da Lara é incrível. Aí, é, o Mario EBR é que, que ama Tomb Raider sabe do que eu tô falando. E quando eu vi pela primeira vez... Foi em 2013, meu pai? Eu não lembro quando lançou. Quando eu vi pela primeira vez a animação do cabelo da Lara Croft no jogo, que eu vi alguém realmente jogar, eu fiquei, meu Deus, velho. Tanto é que você consegue remover o cabelo para não pesar muito. É exato. Dá pra você remover os, os, as bonitezas do cabelo da Lara Croft na época, né? Pra quem não, não tinha PC para rodar. Mas sensacional. Só quero de novo que a jogabilidade dos carros estejam boa, velho. 2013, o cabelo incrível aí. Pois é, velho. Will de Fernandes. O Freeze é o fios de cabelo bagunçado. Tá amarrado e aqueles fios... Fios fica fora do coque. Caraca, mano. Eu era para ter reparado mais nos cabelos. Mas eu acho que a parte mais, mais perto do cabelo é essa. Olha isso, velho. Tem até umas drobinhas. Não, tá sensacional. Pelo menos, a tá melhor o rosto aqui porque um tal jogo aí que lançou esse ano, chamado Starfield. Que os bonecos falavam... Não, Starfield foi, foi o cúmulo para mim. Não vou omitir a, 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 a reação e tudo do muito datado, velho. Eu quero assistir, mas tô vendo a live aqui. Pois é, velho. Calma aí, já tá terminando. Já tá se encerrando. Confia? Vai, como é o nome desse... Olha isso. Agora dá para ver um pouco mais, velho. Olha isso, gente, tá bem bonito mesmo. Tá bem bonito, muito bonito mesmo, até os fiozinhos do cabelo do cara, velho. Bota o vídeo em 4K. Ah, eu acho que não roda não, gente. E será que pega aqui em 4K? Eu acho que não vai pegar não, porque o meu monitor aí ah, tá em 4K aqui. Ah, mesmo mesmo se se eu for tentar transmitir para vocês, não sei se vai funcionar, mas beleza. E é isso. GTA VI VI Grand Theft Auto Cabelo e barba devem crescer que nem o Red Dead. Meu Deus! Vai sair só em 2025! Ai, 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 Um ano. É, praticamente um ano. Agora, meu Deus, velho. Porém, a minha dúvida é, é: o que eu quero saber é o seguinte, né? Será que vai sair para todas as plataformas? Plataformas, hein? Vou deixar rolando aqui agora o trailer normal. Será que vai sair em todas as plataformas? Porque é o seguinte, para quem não sabe, como é que se dizer, ele lança primeiro nos consoles, depois é que ele lança em outros cantos, né? Caso ele sendo PC. Tô tentando configurar aqui o um negócio, mas tô me perdendo tudo, né? Mas beleza. Vai sair o primeiro, aí ó, o Wilder tá dizendo que vai sair primeiro para consoles depois para PC. Bora analisar o vídeo. Beleza, vamos analisar. Acho que não vai sair pra, pra PC. Eu vou comprar na pré-venda. Ainda vai ter outros trailers. A ah, cada trailer novo, né? Que vai sair. Pois é, velho. Pois é. É porque aqui, eles, de fato, eles não, não falaram é, em, qual plata, em quais plataformas vai sair. Nem exatamente em qual mês do ano. E tudo mais, né? Tá, o Tubarão e Golfinho para eu estar tá olhando, né? Que o Eduardo tá dizendo. Tubarão e Golfinho. Onde é que tu tá vendo Tubarão e Golfinho? Tô vendo ali a cidade. Beleza. Tubarão e Golfinho aí. Um ano pra comprar o Sirius S. Né? Meu velho, as mulheres do jogo. Pois é. Uma coisa que é de fato é que os gráficos estão muito bonitos. Tá muito bonito. Principalmente as expressões faciais. O que eu tô mais impressionado é, de novo. O que eu tô mais impressionado é porque, porque tu tá voltando. Porque eu quero ver um negócio. As expressões faciais e o cabelo, velho. Tá muito bonito. Muito bonito mesmo, gente. Fazia tempo que muitos jogos não dava essa renovada, né? Pra... pra sair umas expressões faciais boas e tudo mais do bom. Olha ali, eu vi agora, agora eu vi. Aí, ó. As missões. <laughs> tubarão e golfinho. <laughs> o bicho reparou no tubarão e golfinho mesmo, né? A cidade. Ah, tem como. Um... Vocês têm o um link aí da cidade? Do mapa? Já tem vazado? Eu não sei nem se pode mostrar, né? Vocês têm... Olha aí, olha a ilha aí no meio. Pois é, velho. Tá muito bonito tudo. A iluminação, será que vai ter... Eu tô com medo, sabe do quê? De que o GTA, ele, ele lance... Venha com aquela nova tecnologia... Smash... Smash lights esqueci agora. Com a nova tecnologia de sombreamento e luzes. Porque aí, se vier, a minha placa de vídeo tem, não vai aguentar, né? Se... Manda lá no grupo do Zap. A ilha do meio do mapa original. Pois é, velho. É isso, muito bacana mesmo. Muito variado os mapas, tudo. Manda no zap então que eu posso tentar pegar lá o link, posso tentar pegar o link para lá e mandar para cá, né? Então beleza. Olha só isso aqui, galera. Esse daqui, esse aqui é o ah, o do mapa vazado. Deixa eu dar um zoom aqui maior. Ah, não consigo. Beleza, mano. É o que o Wilder mandou. Beleza. Olha só isso. A qualidade tá meio ruim, tá, galera? Mas é só pra ter uma ideia, uma noçãozinha aqui, ó. Deixa eu dar uma zoiada. Lembrando que eu não vi nada, tá, galera? Eu realmente não vi nada dos mapas. Nada nada. Justamente para ter uma reação mais sincera, coerente com vocês. Então bora lá. Eu acho que é, que é esse aí. É esse mesmo, velho? É, o mesmo mapa, né? Aqui tá uma qualidade melhor. Dá pra ver. talvez oh, se Como eu falei. É sem sombra de dúvida, ele é um mapa maior do que o próprio GTA V, né? Além de ser maior, ele tem várias cidadezinhas espalhadas. Olha isso. Muito grande, pô. Eu acho que dá um, umas, um tamanho duas vezes, né? <laughs> tamanho duas vezes. Eu só não tô entendendo esses mapas aqui de lado, ó. Esses mapinhas aqui de fora. Talvez esses mapas eles sejam de missões extras. Talvez eu acho que não de, não, a gente não consiga nem chegar nesses mapas aqui, ó. Porque seja só mapa de teleporte para fazer missões aqui ou algumas coisas assim. Como ocorre, por exemplo, no GTA San Andres. No GTA San Andres, para quem não sabe, tem umas missões você volta para Liberty City, que é o mapa do, do GTA 3. E aí você meio que teletransporta para as missões do, do mapa do, do, do GTA San Andres para o do GTA 3. Mas é uns mapas que fica à parte, né? Então, são ilhas. Mas, é, eu não sei, velho. Tá muito distante zona pra, pra se chegar. Mas pode ser. É, pode ser uma ilhas aí. Triângulo da Bermudas eles colocaram aqui. Tá bem bonito. Mas como eu falei, em comparação aos cinco, tá incrível. O 5 ele era grande, mas tinha muitas áreas florestal que não dava para se, para se fazer muitas coisas, né? Tinha muita mata, ó, tinha muitas matas e montanhas, né? Como pode ver aqui, ó, a comparação. Já o GTA 6 tem muitas cidades diferentes que você vai literal, olha só isso. Então deixa eu voltar para cá que tá qualidade melhor. O GTA 6 tem muitas cidades diferentes. Cara, eu tô impressionado. Eu quero ver como é que vai ser essas pontes aqui, ó. The Kiers, né? que a gente deve ser muito lindo, né? Tem muitas cidades espalhadas ao decorrer. E tem vários interiores. Será que esse mapa tá completo? Tô sentindo que tá faltando, sei lá, umas nem que sejam umas pequenas cidades aqui. Para mim tá muito grama e coisas, ó. Mas tem aqui, ó, outra cidadezinha aqui do lado. No GTA San Andres, estão dizendo que no segundo 55 tem criança. Felipe Santos, no minuto 55. Deixa eu dar uma zoiada lá. Cadê? Bora lá no mapa minuto 55. Tem crianças no GTA? Vamos ver. minutos minuto 55. cinco. É 54, 55. E gente? É mesmo. Parece uma criança aqui, ó. Ih, vai ter criança no GTA, será, velho? Aqui, ó. Velho, eu tenho, é, parece um guri aqui, né? Valeu, Felipe. Felipe Santos. É, tem uma criança ali mesmo. Vem aqui, ó. Oh, tem mais mais algum canto? Aqui não dá para saber porque estão dentro d'água, né? Mas esse daqui, ó, pela altura, ó, de uma mulher aqui em pé. Isso aqui parece ser uma criança mesmo, sei lá. Parece ser uma criança, eu acho, mas mas enfim. Bom, em geral é isso. Mostrei aqui o mapa para vocês muito da hora o mapa também muito da hora ó tem as montanhas aqui será que vai ter o Monte Chiliad <laughs> cara é legal porque o mapa como eu falei para vocês ele não só tem uma área verde igual igual o GTA 5 né que só tem a cidade aqui a metrópole e fora da cidade não tem quase nada para ser explorada não ser pequenas cidades e o resto tudo rural muitas montanhas e área verde né e aqui, ó, aqui não. Aqui eles distribuíram bem no GTA VI. Eles, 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 eles fizeram esse mapa do GTA VI igual a do San Andres. A do San Andres, mesmo o mapa do San Andres sendo pequeno, o mapa do San Andre é muito perfeito, tem muitas coisas variáveis. Tem várias cidades, várias vários interiores, cidade pequena, né? Então eles meio. Eu acho que eles se inspiraram no San Andre claramente, né? fizeram várias mini cidades para vários minis locais no do San Andres para vocês terem noção cada cidade do San Andres cidades metrópoles do GTA San Andres cada cidade tem aeroporto no GTA 5 se não me falha a memória só tem apenas um aeroporto é dois então querendo ou não o San Andres ele soube planejar muito bem a questão do mapa e esse aqui também pelo que eu tô vendo, tá muito legal, pelas cidades espalhadas em cada centro, bem conectada a cada coisa. E é óbvio, se tratando de Miami, vai City, a cidade, né? Vai ter muito neon, muitas luzes, muitas loucuras, né? Muito jacaré, como a gente viu. E eu acho que vai ser um jogo espetacular visualmente falando, porque eu amo essa coisa de, de, de neon. Eu gosto demais, né? Para quem não sabe, eu sou muito apaixonado. Pelo vazamento, disseram que teriam realmente criança. Então, realmente vai ser... Algo muito da hora. Bom, galera, mas é isso daí. Esse foi o vídeo vendo o GTA, a, o trailer, né? O novo trailer. Lembrando, se tiver mais trailer, mais coisas, vou reagir, vou ver junto com vocês. Qualquer coisa, comentem aí se ficou faltando alguma coisa, se ficou faltando algum detalhe, né? Galera, não se esqueçam de dar um like que isso ajuda demais e se inscrever no canal, beleza? Até tá nós, valeu, falou e até, até mais.